nossa viagem pelo continente europeu continuava pela Cidade Eterna. Sim, é assim que Roma é chamada, desde a época antiga, pois os antigos romanos acreditavam que, independentemente de qualquer coisa que viesse a acontecer, Roma nunca deixaria de existir. E olha que eles tinham razão, porque após guerras, terremotos, invasões, queda do império e decadência, a cidade de Roma continua lá, atraindo anualmente milhões de turistas de diversas partes do mundo, fascinados com sua beleza e história. Se você estiver bem disposto, poderá visitar os magníficos monumentos a pé. E lá vamos nós, pois havia muita coisa para conhecermos. Roma é muito famosa por causa das suas estátuas milenares, né? Mas uma que me chamou muito a atenção foi essa aqui que está atrás. Trata-se de um romano muito bem feito e logo abaixo dele a loba que alimentou Rômulo e Rêmulo. Segundo a mitologia romana, Rômulo e Remo são dois irmãos gêmeos que estão diretamente ligados à fundação de Roma, tendo sido Rômulo especificamente o fundador da cidade no ano de 753 a.C. Reza a lenda que, filhos do rei Marte e de Réia, os irmãos foram atirados a um rio para morrerem afogados. No entanto, acabaram por sobreviver e foram encontrados na margem do rio Tibre por uma loba que passou a amamentá-los. Posteriormente, foram encontrados por um pastor de ovelhas chamado Faustulo, que os criou como seus próprios filhos. Dali partimos para outro ponto imperdível, a fonte mais famosa de Roma. Roma tem muitas fontes lindas, mas a Fontana di Trevi é a mais visitada. Sua história começou em 19 a.C., mas esta majestosa que vemos aí foi inaugurada em 1762 no mesmo local. A origem do nome Trevi é fácil. Origem em três ruas, Trevi, que se encontravam na Piazza Trevi. Outra versão também possível, três saídas do aqueduto da mesma forma, Trevi, três vias, Trevi igual a Trevi. Ah, leve suas moedas para jogá-las na água, pois, como todos dizem, quem joga moedinha sempre retornará a Roma. E olha que muita gente acredita nisso, pois a quantidade de moedas atiradas é enorme e todas as manhãs eles esgotam a água e recolhem a quantidade de 3 mil euros, algo como quase 17 mil reais por dia. Isso que é vontade de voltar a Roma, hein? E perto dali, outro lugar incrível, o Panteão. Atrás de mim, emocionante, uma das sete maravilhas do mundo que tem uma cúpula incrível, o Panteão. Esse monumental edifício é o mais bem preservado de Roma, conhecido também como Panteão. Foi construído em 126 d.C. para ser um templo de adoração dos deuses da Roma antiga. Sua belíssima fachada retangular esconde uma impressionante enorme cúpula de concreto. Sim, a maior cúpula de concreto não reforçado do mundo, com 43,44 metros de diâmetro. Isso 1.900 anos atrás, provando que a tecnologia dos antigos romanos era muito à frente de seu tempo. No dia seguinte, pegamos as motos e partimos de Roma rumo a Florença e depois Veneza. Mas esta parte ficará para o próximo programa e você não pode perder.